E aí, pessoal, tudo bom? Meu nome é Erika Vale, a gente está aqui para falar sobre a arte e os seus símbolos. Você sabe o que é que símbolo significa? Você sabe por que que são tão importantes, os símbolos são tão importantes para a arte, para a construção da significação da arte? Pois é, pessoal. Então, existem alguns símbolos, né, que mostram a força, que mostram coragem. Existem símbolos que indicam que você, as atitudes que você deve tomar, né? Então, nós vivemos, rodeados por simbologia. Nós temos essa simbologia muito presente e não é de hoje, certo? Então, a gente tem aí na página de abertura do livro de vocês, do capítulo, certo? A gente tem, o papiro egípcio com um hieróglifo, certo? Percebam aí no livro de vocês que coisa bonita, né? Então, isso é simbologia. Isso é o símbolo, né? Toda a carga simbológica dos egípcios antigos, né? Que entraram para a história e estão ainda. O Egito ainda existe, né? E eles são extremamente respeitosos com relação à sua própria história, certo? Então, a gente tem. Os símbolos, eles são bastante, muito responsáveis por tudo o que nos rodeia hoje, por todas as identificações que a gente tem hoje, por todas as assimilações que a gente tem hoje, certo? Então, o que quer dizer símbolo, Érica? Qualquer coisa usada para representar outra coisa, especialmente um objeto material que serve para representar qualquer coisa imaterial. O que é material? É algo que a gente pode tocar, o que a gente pode pegar. O que é imaterial? É algo que a gente imagina, é algo que está no nosso subconsciente, no nosso pensamento, certo? E isso a gente faz muito quando a gente constrói um exemplo nas falas. Por exemplo, aí a gente tem o leão é o símbolo da coragem, né? Percebem essa construção? Então, a figura do leão, o leão animal. Ele é muito corajoso porque ele é tido como o rei da selva. Então, a coragem é uma virtude muito estimada entre as pessoas, né? Então, a gente une o símbolo do leão à coragem. E a figura do leão, mesmo o felino, é usada para escudos de time de futebol, né? A gente tem. No feitio das máscaras, certo? A gente tem outros exemplos também, certo? Símbolos, tem símbolos nacionais, que é um escudo de armas, o selo oficial da nação. A gente tem a pomba, né? Que é a ave, que é o símbolo da paz, né? A pomba branca, que é o símbolo da paz, porque ela transmite a pureza, certo? A tranquilidade. Então a gente tem os símbolos, eles podem trazer muitos significados para a gente, beleza? E a arte, ela está entranhada e a arte, ela está trabalhando junto, ela trabalha junto porque ela tanto é material quanto ela é imaterial também, né? No livro de vocês a gente tem uma série de símbolos aí, como vocês podem ver, certo? Que servem como referências para o mundo moderno e alguns deles também servem como referência de instituições, né? A gente tem esse daqui que, por exemplo, significa música, né? A gente sabe que são notas musicais, são símbolos musicais. A gente tem esse aqui que é novíssimo, que todo mundo conhece, que é o famoso Wi-Fi, né? Que é o símbolo que identifica que existe uma rede com a qual a gente pode se conectar, uma rede de internet ali, certo? Em algum ambiente. Esse daqui, que também é muito conhecido na modernidade, que significa o reciclado, né? Que é um objeto que pode ser reciclado. Geralmente ele vem em algumas embalagens de alimentos, né? Ele pode vir em uma embalagem de alimentos, ele pode vir em caixas de papelão, tá certo? Então, as indústrias utilizam muito, estão utilizando bastante quando querem indicar para o consumidor que aquele determinado produto ele é reciclável. Aí tem esse daqui que é o símbolo do infinito, esse que é o símbolo da paz e do amor, né? É um símbolo lá da época dos hippies,
certo? E esse daqui que é a famosa justiça, certo? Então a gente tem essas simbologias que estão presentes, só para a gente apontar aí alguns dos exemplos de símbolos que nos acompanham através dos tempos, ok? Então a gente tem também, pessoal, os símbolos que andam juntos com a música e com o cinema, certo? Então tem tudo a ver, né? Mais esse aspecto da sociedade de consumo, tá bom? Então a gente vai ver aqui na segunda metade do século 20, os artistas passaram a se questionar sobre o real objetivo da arte e quem podia consumir esta arte. Os movimentos de vanguarda que ocorreram na primeira metade do século 20 já haviam rompido com os ideais acadêmicos da arte. O que são os ideais acadêmicos da arte? Aquela arte que era produzida somente por artistas consagrados, que eram arte para ir para os museus, que eram aqueles grandes artistas, né? Então a modernidade ela trouxe isso para a gente nesse determinado momento, no começo da era moderna, né? Então, no período da industrialização, tudo passou a ser passível de venda e de consumo. Quer dizer, a Revolução Industrial, ela trouxe muita novidade e a produção em massa das coisas, né, em grande volume, ela precisava de um mercado. E a arte, ela se adaptou a isso também, certo? A esse mercado produzindo a indústria, fazendo parte da indústria cultural. Certo? Da indústria de consumo. A partir da década de 1950, alguns artistas plásticos, músicos e escritores passaram a se interessar por temas relacionados à sociedade de consumo e à comunicação de massa, né? Nessa época, a televisão e os anúncios publicitários estavam em processo de desenvolvimento. Por meio deles, era transmitida a ideia de uma vida de riqueza, estimulando desde o consumo de lanches até uma nova maneira de fazer a arte, a pop art. Certo? E a gente tem aqui o Elvis Presley, né? Muitos de vocês já devem conhecer, que é tido como o rei do rock, né? O Elvis Presley, certo? E ele é um dos símbolos da nova cultura, né? Da pop art. Isso aqui foi um díptico que foi feito, é serigrafia sobre tela, né? Que o artista Andy Warhol idealizou, certo? Então, o termo pop art em português significa arte popular, quer dizer, arte para o povo. E trata-se de um movimento artístico que se desenvolveu nos Estados Unidos, lá na década de 1960, abordando temáticas relacionadas ao cotidiano das grandes cidades, entre elas as tecnologias industriais, os anúncios de jornal, as propagandas de produtos de consumo em massa, algumas personalidades do cinema, etc. Além da apropriação visual inspirada nas histórias em quadrinhos, as famosas HQs, certo? Andy Warhol retratou pessoas famosas da época, como a atriz Marilyn Monroe e o cantor Elvis Presley, que está aí no livro de vocês, certo? Para isso, ele utilizou técnicas de reprodução industrial, como a serigrafia, que a gente conhece isso, né? É porque a gente consome isso até hoje, criando a mesma imagem inúmeras vezes. Já Roy Lichtenstein, né, que foi um dos nomes também muito famosos da pop art, apropriou-se da linguagem dos quadrinhos em sua produção e criou obras provocativas sobre a arte e cultura popular. Dessa maneira, esses artistas criaram novas técnicas em diferentes suportes. O que são suportes? É aquilo que serve como base para que a arte exista, certo? Então, a gente teve aí esses dois nomes muito importantes, tá bom? Foi um novo tipo de arte que se inaugurou. A gente tem aqui um famoso grafite, né? Feito pelo Eduardo Cobra, que é um dos artistas mais festejados, ele é brasileiro e que faz arte aí. Em muitos lugares do mundo, tá? Esse aqui é o Jean-Michel Basquiat, ele foi também um famoso artista, né? Ele que já faleceu, e o Andy Warhol, esse que a gente falou que também é um dos principais artistas da pop art, um dos principais símbolos da pop art, certo? Então, assim, como vocês podem ver, a nova arte, ela serve, né, para embelezar, né, gente? Para deixar as coisas mais coloridas e mais leves. É um novo estilo de arte que é bastante festejado
principalmente na modernidade. A gente tem aí os retratos de Andy Warhol, né, que ele fez baseado numa fotografia da Marilyn Monroe, tá? Então, esse é o díptico de Marilyn. E é um autorretrato, é muito bacana porque ele também é considerado um símbolo da pop art, né? Nessas criações, ele, o Andy Warhol, usou a reprodução serial, né, que é a reprodução em série, criticando a padronização da arte, né? Então, nessa época da Revolução Industrial, da modernidade, em que as pessoas consomem muito do mesmo, certo? Ele criou esse díptico para dizer o seguinte, ó. Será que é por aqui mesmo? Será que nós podemos, né? Então é uma crítica bastante pesada que é tida como um dos pilares da pop art, certo? Então é uma coisa que vocês podem pensar sobre a massificação da cultura, né? Então é uma coisa que eu acredito que a arte ela sirva a isso também. Ela sirva principalmente a esse tipo de crítica. Certo? E o que é a massificação da cultura, Érica? O que é isso? É o resultado da indústria cultural, que produz diferentes tipos de expressões culturais, como filmes, músicas, danças, revistas, moda, entre outros, que são transformados em produto de consumo. É isso que a gente tem. É isso que a gente escuta, é isso que a gente vê no cinema, é isso que a gente escuta quando um artista lança uma nova música, que a música fica tocando, várias vezes, várias vezes, várias vezes repetida. Certo? Então a gente tem nas revistas, a gente vê aquela mesma imagem repetida várias vezes, a indústria da propaganda. Isso aconteceu lá quando o Michael Jackson, né? Todo mundo conhece o Michael Jackson, ele fez o Thriller, ele iniciou aí um novo passo, por isso que ele é tido como o rei do pop, né? Ele iniciou a grande indústria, ele impulsionou a grande indústria dos videoclipes. Que a gente tem até hoje, que são aquelas pequenas narrativas, né, das músicas em que os atores, os artistas, eles fazem um filme, entre aspas, daquela música, daquela canção, né? Então, o Michael Jackson, lá no começo dos anos 1980, ele inaugurou aí, ele deu uma empurrada nessa indústria, da massificação também, tá? Então, não é à toa que ele vendeu milhões de cópias. Das suas obras, dos seus discos, né? E até hoje é considerado um símbolo do pop, da pop music, né? Que é da música popular, tá, pessoal? Então a gente tem aí a indústria cultural muito forte nos dias de hoje. Nós temos o Roy Lichtenstein. Quem é o Roy Lichtenstein, Érica? Ele experimentou diversos estilos artísticos antes de firmar sua carreira, antes de dizer assim, poxa, é aqui que eu vou fazer, é isso que eu quero fazer. Né, que se concretizou justamente na pop art, né? A partir de 1961, ele passou a utilizar imagens de HQs e propagandas com uma técnica conhecida como Benday Dots, ou ponto Benday, em homenagem ao ilustrador Benjamin Day, que criou o método para imprimir imagens para jornais e revistas. Certo? Então, esse cara aqui, o Roy Lichtenstein, ele inaugurou um jeito novo de fazer a arte utilizando como base os quadrinhos, as HQs, né? Essa técnica, gente, é uma técnica que consiste em um processo de impressão de pontos que, por meio de sombreamento, cria uma textura de tons. Nessa técnica, a imagem é formada por pontos bastante perceptíveis. Outra característica do artista é utilizar imagens apresentadas no cotidiano e veiculadas por meio de comunicação. E dar a elas um caráter artístico. Ele utilizou imagens de anúncios publicados em jornais e também imagens de HQs e onomatopeias, tá? Aqui, esse homem, certo? E aqui atrás dele é um exemplo da arte que ele começou a produzir. Ele pode-se dizer que é um dos artistas mais originais. Certo? Dentro da pop art. O que são onomatopeias, pessoal? São aquelas palavras criadas que reproduzem sons visualmente, né? Então a gente tem aqui atrás, vocês observarem, o vam, ham, né? Que quer dizer o quê? Uma explosão. Como se fosse uma explosão. A gente tem outras onomatopeias, que é o zum, zum, o atim, certo?
Então, o Roy Lichtenstein, ele utilizava muita onomatopeia em suas criações artísticas, ok? E a gente tem também, não muito menos importante, um lembrete aí do que seria o dadaísmo, pessoal. O dadaísmo é um movimento artístico, certo? Surgido em Zurique, lá na Suíça, em 1916, que teve com uma enorme repercussão na arte mundial, né? Ele foi fundado por alguns nomes aí, o Hans Arp, o Richard Hesenbeck, o Marcel Janco, e ele foi célebre por quebrar paradigmas que antes eram utilizados para descrever o que era arte. Quer dizer, antes só se considerava arte os quadros, as esculturas, né? Então só tinha, antes pensava em arte só dessa forma. E aí essa galera pensou: puxa vida, arte não é só isso, arte é o que eu quiser que seja arte, né? E aí eles começaram a pensar numa forma diferente de se posicionar e de mostrar para as pessoas que a arte, ela não era só daquela forma, né? Dos métodos convencionais, né? Então, assim, a gente tem uma galera que seguiu, né? Eles, que foi o Marcel Duchamp, que é um dos focos desse capítulo, certo? Duchamp, que é um dos principais nomes do dadaísmo, que ele criou, assim, obras de arte a partir de elementos utilitários, elementos do dia a dia, elementos que facilmente a gente encontra nas ruas. Quer dizer, vocês veem isso daqui, que é uma obra de arte, né? Ele criou a partir e deu de uma roda, de um aro de bicicleta e de um banquinho. E aí ele deu o nome de roda de bicicleta, certo? Então, o Marcel Duchamp também criou, deu nome a um dos marcos do dadaísmo, né, que é a fonte, que é um mictório, né, é um lugar onde é de porcelana, e aí ele colocou, assinou aqui, seria o nome dele, a data, e deu o nome de a fonte, certo? Então é um mictório, e ele diz: poxa, pronto, aqui está a nova, aqui está o que pode ser a arte, aqui está o que a sociedade pode começar a interpretar como um novo tipo de arte. A arte não quer dizer só quadro, a arte não quer dizer só música, a arte não quer dizer só dança, certo? Não só escultura também. Ok, pessoal? Então é isso. Eu espero que vocês fiquem bem, tá bom? Deem uma lida no material e a gente se vê. Tchau, tchau.